pedra. Verde como flama, mas dura e brilhante. Posso tentar vender para os comerciantes. Deve ser um presa brava. Será que foi o Erend? Poças de ácido por tudo. Deve ser a minéria. O Jorufi disse que eu poderia melhorar meu arco lá. Posso dar um jeito nos outros equipamentos também. Forasteira chegando. É a salvadora. Pode virar uma refeição gostosa. Entrar, salvador. Bem-vinda à minéria, salvadora. Abre aí, gente. Ordens do Jorufi. Não vou questionar. Pela forja. Petra. Eloy, tá fazendo o que aqui? Enfim, apareceu um colírio para os olhos no lixão. É bom te ver também. E chegou na hora certa. Vem cá. Bah! A cervejaria é a única coisa com que dá para contar aqui. É, eu soube. As máquinas, a paralisação. Aqueles são os defeitos mais recentes. Minéria sempre teve alguns pregos fora do lugar. Certo. O maior cabeça de prego. Terra deles, problema deles. Os presa bravas são um problema de todos. Olvand? Já ouviu falar dele? Sim. Essa é uma história que exige uma cerveja. Petra. Eu tô só de passagem. Vou pro oeste. Ah. Tem uma embaixada em Ocásia que precisa ser realizada e de lá... Sigo em frente. Ah, claro. Rodas mais importantes. Cabelo de fogo. Legal te ver. Se tem que ir. Petra. Mas, se quiser tomar uma gelada e dar umas risadas com uma velha amiga, pode aparecer aqui. Cê que sabe. Esse tal de Elvand parece encrenca. Talvez a Petra precise de ajuda.
Mas isso pode esperar. Eu preciso achar a bancada pra melhorar meu arco. Tua cara, meu punho. Eu também suspeito. Óbvio, Walter. Na terra. Olha pra cima, amiga. Melhor que passar a vida com um bando de conselheiros cheios de faísca. Deixaram eles passarem direto pelos portões de Ocasia. Mas que absurdo! Por que permite... O que você quer, Ovand? Algum tipo de pagamento? Meu caro magistrado, o senhor acha que eu estou à venda? Se quiser ouvir aquele apito, o senhor só precisa fazer seus soldados removerem os presa-bravas e assinar o decreto de concessão. Admita, que outra escolha o senhor tem? Oi. Salvadora, que auspicioso. Nós podemos conversar sobre uma questão importante para o Solar? Pode ser. Depois. Muito bem. Vou esperar por você. Então, a própria Salvadora. Surradora de Derval, estripadora de Hillis. Talvez. Ouvi muitas histórias sobre a sua beleza e seus feitos, minha feroz guerreira. Ovand Poceiro, ao seu dispor. Diga, o que a trouxe de seus tecidos e vinhos finos de Meridiana para este humilde assentamento? Sua salvadora atenção deve ser necessária em outro lugar. Vim por causa da embaixada e... A embaixada? Porque pela forja? Ah, rodas maiores para questões maiores? Ou seja, você já deve estar indo. Depois que eu resolver os problemas locais que requerem minha salvadora atenção. Ah, os presa-bravas, é claro. Você tem que se livrar deles se quiser que a embaixada aconteça. Bom, melhor cuidar disso, né? Então vai lá. Calminha aí. Você ordenou a paralisação? Sim, fui eu. Somos operários, não soldados. Até os Karja limparem a bagunça e nos darem um acordo justo que merecemos, eu não vou arriscar vidas, Oceran. O acordo justo seria seu decreto de concessão. Não é meu decreto. É em nome de todos os bons operários Oceran desta terra que fazem o trabalho pesado enquanto só os Karja colhem os frutos. Tudo o que queremos é ter alguma parcela dessa prosperidade. Uma terra trabalhada pelo povo, para o povo. Certo. E de quanto seria essa sua parcela? Uma quantia apropriada por minhas contribuições a esta comunidade, é claro. Se Minéria é território Karja, por que o líder não é Karja? Quem indicou você? A sensibilidade do bom povo Oceran, é claro. Acha que os Karja conseguem tocar esse negócio todo? Ha! O magistrado mal consegue viajar de Ocasia pra cá sem perder alguns parafusos. Então você não tem autoridade nenhuma. As pessoas só te seguem porque você grita. Muito. Aquele que tem seguidores tem autoridade. Eu estou com Minéria desde o começo. Quer dizer, eu sou praticamente o fundador. E o seu bom povo sabe que eu sou indispensável para o sucesso. Você disse que fundou Minéria. Sei lá, eu duvido. Praticamente o fundador, eu disse. Só eu enxerguei potencial quando isso aqui era só umas barracas à sombra de Ocasia. Eu investi na mina, convenci alguns amigos da minha terra a fazer o mesmo e cá estamos. Pode-se dizer que Minéria é o que é graças a mim. Ah, então você não tá só parado aqui lucrando às custas dos outros? Negativo. Eu tenho algum retorno do meu investimento aqui e acolá. Mas a minha prioridade, como sempre foi desde o início, é zelar pelo bem-estar desses bons trabalhadores, Ulceran. Você não parece ser um grande apoiador do magistrado. Bom, eu me recuso a pisar em ovos com um burocrata engomadinho, enquanto meus companheiros são maltratados, intimidados, além de explorados. Que nobreza sua. Nobreza? Vá! Eu nasci com um martelo nas mãos. Não ganhei nada de mão beijada. Nenhuma chance caiu do céu. Tudo o que conquistei foi mérito só meu. E onde está esse martelo agora?
O fardo da liderança me forçou a repousá-lo. Os caras já não arriscam nada, enquanto exigem que bons Ulceron apostem a vida lá fora. Alguém tinha que se erguer e dizer basta! Onde fica o apito? Bem no meio da cidade, mas com a ameaça lá fora, eu não vou arriscar vidas ou serão inocentes. Vou dar um jeito nos presa bravas. E quando terminar, o vale voltará a ser seguro. Se for o necessário. Até lá, vou continuar zelando pela vida desses bons cidadãos. Fique pronto para soar o apito. Melhor eu ir ver aquele magistrado Karja. Aposto que ele tá na taverna. Olha lá. Seja bem-vinda, Forastera. Esfria a forja aí. Até o ovo de soar o apito, ninguém vai trabalhar pra mim. Isso deve ser útil. Agora é só achar o Erend e ajudá-lo a dar um jeito nos presa bravas. Usar o martelo não vai matar ninguém. Demorou pra dizer oi? Agora, Ruiva. Tá bom. Ainda tô aqui. Não me faça arrancar essas suas duas orelhas. Mas tá me ignorando? Tenho que ir andando. Desculpa. Finalmente você vai parar só de falar e vai começar a fazer? Por que você está perguntando? Ácido não vai ajudar muito.
toda tá cheia de armadilhas. Nunca tenho descanso. Espera aí! Vou ver o que posso fazer. Posso atacar com ácido. Oi, Maria. Que dia, que dia. Graças à forja, você veio. Armadilhas são úteis, mas caçar máquinas é coisa de jovem. Vem aqui. Me deixa te agradecer direito. Eu vejo uma caçadora experiente. Demorou menos pra você matar o Chupins do que pra vanguarda matar uma presa brava. Então a vanguarda passou por aqui? É, foi agora há pouco. Derrubaram a presa brava e foram pro sul. Mas os chupins apareceram pra estripar a carcaça, como sempre. Daí outro presa brava saiu correndo. Tô te dizendo, tá uma loucura aqui. Então a vanguarda foi pro sul? Provavelmente. Esse vale inteirinho tá cheio deles. A vanguarda tava decidida a se livrar deles. Entendi. Espera aí, Ruiva! Se você vai sair pra caçar no vão, vai querer levar uma armadilheira. E não qualquer armadilheira. Uma que eu fiz, e de graça. A qualidade do trabalho parece boa. Pois é. Venho melhorando ela desde que saí de Minéria. Tem espaço pra isso aqui. E menos chance de... bem... acidentes. Ah, aconteceu alguma coisa em Minéria? Mas pra alguém. Até já sei. Wolvand. Quando eu tinha uma loja na cidade, ele se interessou pelos meus produtos. Ficou insistindo no desconto do Wolvand. Ele disse não. Ele não gostou muito. Não posso provar, mas aquele nojento tacou fogo na minha oficina. Achei melhor manter a distância dele depois daquilo. O operador do bonde me disse que os presa bravas apareceram ontem. O que sabe sobre eles? Como anda o Karn? No passado, eu e ele nos metemos em todo tipo de encrenca. Teve uma vez que... Alguma coisa sobre os presa bravas? Não. Como o Karn diz, eles apareceram, tocaram o caos. Pra minha sorte, tenho você e a vanguarda surgindo de tempos em tempos pra me salvar. Eu já vou indo. Obrigada. Pela armadilheira. Enquanto explode presa bravas, acho que vou dar um pulo lá nos campos de caça. Sabia que eles têm uma prova de armadilheira? Passa por lá se quiser experimentar. Talvez. Quando tudo estiver sob controle. Então Erend foi pro sul.
Meu foco pode me ajudar a achar as pegadas dele. É bom ter mais disso comigo. Pegadas. Podem ser do Erend e da Vanguarda. Tem presas bravas por toda parte. Parece que alguém se meteu numa briga. Mais um derrubado! Isso aqui é para isso que fui forjado. Não tem que escrever. Sem o forte de fazer patrulhas. Só o martelo. Só a porrada. Eloy. Erend. Fica onde está. Eu cuido do resto. Droga! Eu devia estar lá embaixo. Não tô problema. Esses presa-bravas têm cilindros de ácido no dorso. Se acertá-los com flechas de ácido, deve gerar uma reação em cadeia. Munição de choque fritaria aquela máquina. Thank you.
Esses presa-bravas têm cilindros de ácido no dorso. Se a... Atá-los com flechas de ácido deve gerar uma reação em cadeia. Usar munição de choque. Presa-bravas têm cilindros de ácido no dorso. Se acertá-los com flechas de ácido, deve gerar uma reação em cadeia.
encontrar no caminho. Ai! Ah! Ah, exigiu tudo de mim, como sempre. Bom, você fez o mais difícil. Eu só cuidei dos que sobraram. É muito sério. Isso? Costelas pra quê? Eu tô bem, tô bem. Tá legal. Eu sei que você não veio até o vão só pra me ver ser destruído. Qual é a história? Preciso que a embaixada aconteça. Pra eu ir pro oeste. Erend, o que eu fiz no ápice? E você também. Não deu fim à ameaça. Só a atrasou. Tenho que resolver isso. Sério? Isso é ótimo. Quer dizer, tirando a parte do não deu fim à ameaça, isso não é bom. Mas, olha... Seja qual for o inimigo, sua lança, meu martelo, como nos velhos tempos. Erend, preciso da embaixada já. Não dá tempo de você se curar. Uns dias de descanso, sei lá. Na verdade, você ferido ou não, o que eu preciso fazer é melhor que eu faça sozinha. Sozinha? Então tá. Erend! Eu odeio ter que interromper um romance, mas estou bem machucado aqui. Esfria a brasa aí, já tô indo. Ah, isso tá ficando cada vez melhor. Olha, eu tô indo pra Ocásia pra me tratar. Se você quiser que essa embaixada aconteça, precisamos desse clérigo do sol, erudito Voades. Ah, eu o conheci. Vou me livrar dos presa-bravas no vale e mandar o Voades pra Ocásia. A gente se encontra lá. Acho que isso é tipo um adeus. Ah, perdão? Perdão, você... Isso é novidade. Por que tá dizendo isso? Ah, não, esquece. Não é nada. Parece ser importante. Tá bom, tá. Depois da batalha no ápice... Quando você partiu, você se foi sem nenhum aperto de mão. Eu e outros lutamos e sangramos ao seu lado, Eloy. E você desapareceu? Que tipo de gente faz isso? Erend, eu parti daquele jeito, sem mais nem menos, por um motivo. Um bom motivo. Ah, obrigado por contar. Olha pra mim. A vida na Terra corre perigo e só eu posso salvá-la. Do que você tá falando? Isso mesmo que eu disse. Tudo que é vivo vai morrer, a menos que eu... dê um jeito num mecanismo tecnológico criado pelos antigos. E o tempo tá acabando. Bom... acho que isso é um motivo, né? Dá. Eu sou um idiota. Erend, pela Forja. Acho que essa é minha deixa. Talvez eu devesse ir com você pra Ocásia. Não, não, não. Precisam de você por aí. Lógico. A gente se vira sem você. Não gostei desse barulho. Vai ter que cuidar daquele sozinha. A gente te atrasaria. O que esses Oceran estão fazendo aqui? Rápido! Bora coletar tudo antes dos chupins chegarem! O Presa Brava tá indo pra cima dele.
Não adianta muito usar esse daqui. Voltem logo pra Minéria, antes que acabem se dando mal. Não com toda essa sucata dando sopa. Bora lá, gente! Mãos à obra! É a pedreira que o Thoris mencionou. Pedra aqui, forte! E tá cheia de presa brava.
pedreiro a salvo. Forasteira, vem aqui. Vamos conversar. Aqui, garota, quero agradecer. Não sei o que Manora faz aqui, mas considere-me grata. Tentamos resistir e esperar pela vanguarda, mas um daqueles presa-bravas atacou. Dali em diante, foi uma tremenda confusão. Tá todo mundo bem? Perdemos boas pessoas. Mas perderíamos toda a pedreira sem você. Eu só ouço silêncio agora. Seus ouvidos deveriam estar tinindo ao som da pedreira, mas o apito de Minéria não vai tocar. Então temos que nos virar. Dependem do apito para trabalhar? Eu e minha equipe somos só engrenagens pequenas. Não posso erguer o martelo até o Ovan soar aquilo. Se trabalharmos sem ordem dele, somos banidos. E já sofremos bastante. O Ovan tem tanto poder assim? Ele tem dinheiro e contatos para abafar nosso fogo para sempre. Acho até que teríamos uma chance melhor com os presa-bravas. O que anda fazendo com sua equipe? Devíamos cuidar da reivindicação do Ovand, extraindo pedras para Alcácia. Mas a paralisação e os presa-bravas interromperam. Nunca vi essas coisas malditas no vão antes. Pelo fogo da forja, de onde eles vieram? Eu não sei, mas quero saber. Eu já vou indo. Fiquem bem. Graças a você, isso pode se tornar possível hoje. Acho que eliminei a maioria dos presa-bravas. Minéria já pode voltar ao trabalho.